de setembro e de falar da Pinky Beauty Bag. Eu já recebi a Pinky Beauty Bag de setembro. Fiquei bastante satisfeita, como sempre. Este vídeo vai ser rápido para compensar o outro, que foi 20 minutos com o tutorial. Pronto, vou começar. Veio um verniz Fashionistas, é este que eu estou a utilizar. Ele é um Bordeaux, gostei bastante. Eu fiz até um tutorial de fotografia no meu site, como eu trato das minhas unhas, pronto. Veio também uma máscara regeneradora da Ziaja, esta máscarazinha. Veio também um shampoo seco, este é Batiste, este shampoozinho é assim, não sei, ainda não experimentei, queria experimentar. Veio da Ziaja também White Vaseline. Pronto. Isto normalmente para o inverno, para mim é bastante bom, porque acho que não há nada melhor para hidratar os lábios quando eles têm... Pronto, ficam demasiado secos que a vaselina. Veio também um batom da Jordana. Esta cor é Mauve. Não, Mauve, 0.34. É este batom que eu estou a utilizar. É uma cor muito bonita. Eu pensava que era muito escura, mas não. É um rosita escuro. É muito bonita mesmo. Gostei bastante, mas posso pôr aqui para vocês verem. E para finalizar o melhor, uma palete Selfie. Trouxe também neste kit, pronto, foi incorporado um mini high primer. High primer. Então eu vou mostrar por dentro. Pronto, já utilizei para este look. Eu gostei bastante, eu adoro paletes, embora tenha bastantes, mas vou fazer também um vídeo do meu cantinho de maquilhagem, não só, porque isto é uma divisória, é escritório, pronto, canto de artes e canto de maquilhagem, e então a paleta é composta por estas sombras. Elas são super pigmentadas, são fantásticas. Eu gostei bastante. Mais uma vez, ainda está de parabéns. Como sempre, ela tem muito cuidado a escolher os produtos. E subscrevam a próxima Pinky Beauty Bag. Relembro, existe a Le Petit, que é 5€ mais forte, entre 3 e 4 produtos, tudo full size. A Queen Size, que é o que eu tenho mandado vir agora, porque estou à espera de uma especial. É 10€ mais fortes, traz entre 5 a 6 produtos e depois já as especiais que variam de preço. Não se esqueçam, para quem subscrever, coloquem o código Sandro-Matias para receberem ou desconto ou um produto de oferta. E da minha parte é tudo, espero que gostem, até o próximo mês, esperem um bocadinho que vem agora o tutorial de maquilhagem. Tchau! Thank you.
Thank you.